vibe do Brasil, e do Brasil. Olha o comando maior, tem ele. Não dá pra comparar, não dá pra comparar. A partir de agora, um verdadeiro show para você. Se ligue na sequência exterminadora. Do DJ Maciel Luz. O exterminador. Então vamos chegar. Tem curtindo pra galera. E aí? Escuta aí o clima legal, né, Zé? Bora. No comando, DJ Maciel. E você pode se botar junto no Brasil. DJ Maciel. Na sequência. Você que está curtindo o canal do Chuca Play no YouTube, não esqueça de deixar sua notificação e dar aquele like bacana, né, bicho? O canal do Você Calango VIP aí no YouTube. Ative o sininho e deixe o seu like aí para o canal crescer, né, gente? Dois caras bons no YouTube, Chuca Play e Calango VIP. Vamos trazer mais uma na sequência, daqui a pouquinho, Pequenininho Pedra, Zeston Roots e Tio ele. Vamos, Black. Vamos! E aí? No comando, DJ Maciel Roots e sua sequência contagiante no Brasil. DJ Maciel Roots. DJ no comando, DJ Maciel Roots e sua sequência contagiante no Brasil. DJ Maciel Roots.
Na sequência, makes me happy. It's all my problem. Open up your sit and like a bite. And let me give you DJ me right now. Você está totalmente ligado na sequência do influenciador da cidade, DJ Irmãos, Maciel. DJ Maciel. Alucinador. No VIP, é o canal Copa do VIP oficial. Deixa o sininho. Deixa o seu like. Vamos chegar, DJ. Na sequência, alucinador. Atenção, Vatinão, chega aí. É você que curte o YouTube aí, né, gente? Só deixar um like e ativar o sininho aí pro parceiro ver. Chuca Play, é você ativar um like e deixar o sininho aí, parceiro aí, calando o vídeo. Os caras que estão aí, arrebentando o YouTube, né, gente? Alô, Valzinão, fica junto aí, hein? Dá um toque aí que na volta tem pequenininho pedra aí, arrebentando sequência. Na volta eu vou tocar uma sequência, na volta vem Zezão Roots aí, pra sacudir o clima, né, gente? Você, sequência bonita, arrebentando aí pra galera, um abraço especial, meu chegado grande Disseu Pedra, gente boa, o grande Disseu na área, gente boa demais, tá bom? O grande Tourinho Pedra, deixa eu localizar aqui, tá bom? Você, é muito usando de reggae, eu vou continuar, é muito usando de reggae mesmo, tá bom? E um abraço a toda a rapaziada, chega junto, um abraço também o grande DJ Cristal Roots, enfim, a toda a galera também, um abraço a todas as comunidades da área, enfim, a toda a rapaziada aí também dos bairros de Penalva. Parabéns a turma da Cristal aí na área, que sempre arrebentando geral, fazendo o climaço aí pra turma, e como sempre, um showzão de cortada do Radião. Parabéns aos DJs, parabéns aos proprietários aí do evento, todo mundo, enfim, a toda a galera, tá bom? Um abraço bem especial, meu chegado grande Seu Pedra, homem da Evolution, cara que eu tiro o chapéu, o grande Evandro que ouve também na área, a toda a rapaziada. Rafael, pode arrebentar. Vamos tocar logo uma música pra casa, vai ficar bonito logo. Tá lindo demais esse clima. Fazer uma música pra cada DJ, vai ficar mais lindo. Zezé, uma pra cada, e da sequência, né, gente? Uma pra cada, Zezé. Aí na volta aqui, terminando de falar aqui, meu parceiro Pequenininho Pedro, né, gente? Olha o parceiro, ele, Calango VIP, o cara do YouTube, Chuca Play, o cara que tá arrebentando na parada. Alô, parceiro, Pequenininho Pedro, vamos nessa. E volta, compadre, sequência que detona. Vou fazer o seguinte, vou tocar mais duas aqui, tá bom? Aí na volta vem uma de cada, uma de Pirininho e uma de Marcel Roots.
E daqui a pouquinho tem Zezão e Lobo Break de volta. Beleza? Uma vez. Sinta a pressão da nova Cristal do Som. A viola Cristal do Som. Tocando só pedra. Tocação César aqui pra ti na íntegra, pelo no Papa. DJ Menininho canal do YouTube tá muito mais aqui na Negra, sequência. Sinta a pressão da nova Cristal do Som. A viola Cristal do Som. Tocando só pedra. Ah, só pancada mais uma. O menino feio. DJ Menininho